Suavecito. Chile, para frente. Chile. Vai. Ah, agora você usa o motor. Essa é a canha, não. Você vai arrebentar. Não vai arrebentar. Não, esse não é esse canha que ele tem. Vai dando avanço para frente. Pode ir para frente. Cara, até a noite é bueno, é pequenito, não é grande. Vai, Gustavo, puxa, fácil falar, né? Levanta, recolhe, vamos. Recolhe. Pra frente, filho. Aí, vai. Pra frente, vai. Vai pra frente, filho, vai. Vai rápido, não vai pra frente, eu não recolho, cara. Aí, agora eu tô conseguindo recolher. Vai, Gustavo, tira esse atum aí. Tira esse atum porque tem mais. Olha lá, Roberto. Nossa! Roberto, olha aquilo, Roberto! Olha aquilo! Filma lá! Vamos guardar a linha! Olha se a mamar desse dinheiro! Não é mandar lá, verga! Vai, Roberto! Compra Saltice 40, Roberto! É, o Saltice tá aguentando bem, hein? Mira essa merda, Roberto, filma, filma, filma. Olha que tem de peixe. Tá filmando o brito. Olha o que tem de peixe ali. Aí muito tuna. Vou correr aí porque não quero. Roberto, tá bravo. Tira para frente.